A balança comercial na segunda semana de setembro registrou um saldo positivo de 888 milhões de dólares. O resultado se deve ao aumento nas exportações de produtos manufaturados, em especial uma plataforma para extração de petróleo para a China, no valor de 394 milhões de dólares. O superávit acumulado no ano já passou de 8 bilhões e 700 milhões de dólares. Os dados foram divulgados hoje pela Secretaria de Comércio Exterior.